Alô, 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 planeta Terra. Alô. Alô, alô, seja muito bem-vindo. Começa agora mais um episódio do podcast Alociência. Eu sou o Arnone. Eu sou o Caramelo. E eu sou o Marx. E o episódio de hoje vai ser um pouco diferente dos últimos que a gente tem soltado. Basicamente, a motivação desse episódio é: próximo dia 21 de outubro, no caso hoje, é o dia do podcast. Então, a gente gostaria de fazer a nossa contribuição para esse dia explicando um pouco mais o que é podcast. Porque desde que a gente lançou o Alociência, muitas pessoas vêm perguntando pra gente: ah, mas o que é um podcast? Qual é a vantagem de ouvir um podcast? Como que eu faço um download do podcast? E N outras perguntas. Então a gente achou que seria bom a gente lançar um episódio dando uma explicada breve assim, que é o podcast, quais as vantagens dele e como que faz pra ouvir. Sobe a vinheta! Então, como eu disse, esse vai ser um episódio diferente. Então, se você já está acostumado, já ouve bastante podcast, já sabe o que é essa mídia, provavelmente esse episódio vai ser meio monótono para você, então eu sugiro você pulá-lo e ouvir os nossos outros episódios que nós já lançamos. Agora, se você não faz a mínima ideia do que é um podcast e quer saber mais sobre essa mídia, e principalmente sobre como ouvi-la, continue com a gente que a gente vai explicar um pouco mais nesse episódio. E se você conseguiu chegar aqui e está ouvindo esse episódio, provavelmente deu certo a postagem que a gente colocou, você seguiu direitinho os nossos passos e consegue nos ouvir. E, novamente, caso você não consiga nos ouvir, um dia você conseguirá. Continua tentando aí, apertando o play que vai dar certo, vai dar boa. Bom, então o primeiro ponto que a gente gostaria de falar é o que é o podcast. Porque, como eu já expliquei anteriormente, quando a gente postou lá na página, ah, estamos lançando um podcast, aí todos os nossos amigos, mas que raios é um podcast? O que, que é um podcast, cara? É um YouTube? Não é um YouTube. Então, assim, a gente poderia gastar horas explicando o que é podcast, mas a gente vai dar uma definição mais simplista. O podcast nada mais é do que uma mídia, geralmente de áudio, distribuída através da internet, que você pode ouvir quando e onde quiser. Ou seja, basicamente é um programa de rádio que você controla quando e onde você vai ouvir. É, fazendo uma metáfora boba, assim, é um Netflix de áudios, porque você vai ouvir quando você quiser, em vez de daquele programa sair num determinado horário na televisão. Tem um episódio do podcast Alotênica, que é um podcast sobre fazer podcasts, que é o episódio 32, que é respondendo 5 perguntas sobre podcast. E lá ele vai fazer uma explicação muito mais detalhada sobre o que é podcast, ele explica de onde surgiu o termo, explica várias outras coisas. Mas pra gente, essa explicação de que é um programa distribuído através da internet que você pode ouvir quando e onde quiser, acho que já satisfaz, né? Sim. Tá. Poucas palavras, o cara. Sim. Tá quietinho. Bom, então já explicamos o que é um podcast. Mas acho que tem uma pergunta que a gente tem que fazer e tem que deixar bem claro, que é: o que vai levar uma pessoa para o podcast? Por que eu vou ouvir um podcast? Que vantagem que traz eu ouvir um podcast ao invés de eu colocar no Google algum tema, ao invés de eu procurar no YouTube algum tema? O que o podcast tem de mais que os outros não têm? Acho que a principal vantagem é, como a gente disse, que é você poder ouvir quando e onde quiser. Por exemplo, você está no deslocamento do seu trabalho para casa, você está no deslocamento para a escola. Enfim, você está no carro, no ônibus, no metrô, você está correndo, fazendo alguma atividade física, você coloca seu fone de ouvido, dá um play lá e ouve. Exato, acho que essa é uma grande vantagem, né? Pensando que a gente vive num lugar que a gente eventualmente pega trânsito, ou que a gente se desloca para ir trabalhar, ou que a gente está fazendo alguma coisa rápida, que não dá tempo de parar para ler, ou que não dá para ver um vídeo, o podcast é uma mídia alternativa que ajuda bastante. Exato, porque muita gente fala assim: ah, não tenho tempo para me informar sobre o que está acontecendo no mundo. Ah, não tenho tempo para ler ou estudar sobre determinado assunto. Então o podcast facilita muito a sua vida, porque você pode estar fazendo alguma tarefa doméstica, você pode estar lavando louça, você pode estar passando um aspirador de pó.
Lavando roupa. Lavando roupa, você pode estar no computador. E aí, sempre que você estiver fazendo alguma coisa, você pode estar ouvindo o podcast ao mesmo tempo. Então, você ganha tempo, no fim das contas. E se informa, e conhece, né? É, e uma coisa bem legal do podcast, existem centenas, milhares, bilhares de temas e propósitos diferentes. Então, por exemplo, se você quer ouvir sobre ciência, você coloca lá e tem vários podcasts de ciência. Tem, por exemplo, Nós do Alociência, tem o Dragões de Garagem, tem o Eureka, tem o SciCast, tem podcasts gringos, por exemplo, Star Talk, o Radiolab, enfim. Eu ia falar Science Versus. Pode falar. Então, o Science Versus. Você quer, sei lá, saber o que está acontecendo no mundo em termos de política, geografia, enfim, você vai lá e ouve o Xadrez Verbal. Você quer saber de cinema, você ouve o Rapadura Cast. Você quer temas polêmicos debatidos, tem o Mamilos. Você quer dar uma risada? Escuta o Mupoca. Exato, isso é uma coisa muito boa do podcast, porque às vezes você está naquele trânsito, eu faço isso várias vezes, você está naquele trânsito, você está de pé no ônibus assim, parece que o mundo está acabando. Mas você tá ouvindo aquele podcast engraçado e você tá rindo sozinho. Você tá dando risada, assim, a pessoa até te olha meio estranho. Exato. Acho que é legal, assim, porque as pessoas, quando elas têm um primeiro contato com podcast, é um primeiro contato de estranhamento. Eu lembro que a primeira vez que eu ouvi falar de podcast foi em 2010. Eu não fazia ideia do que era. Me falaram, basicamente um lugar onde as pessoas gravam, elas falando sobre alguma coisa. Eu falei, nossa, mas tem alguém que faz isso? E não só tem alguém, como tem muita gente e que tem temas diversos. E se você pensar o quanto isso é capaz de otimizar seu tempo, é uma coisa bem grande, no fim das contas. É bem útil. Ah, todo o tempo que eu perdia em deslocamento, perdia fazendo nada, hoje eu uso um podcast, cara. Acho que eu tenho acompanhado 15 podcasts fáceis, assim. E sempre tem um podcast do seu interesse, né? A gente até brinca que às vezes vai divulgar aquele episódio para pessoa tal, mas pense naquele episódio ou naquele podcast que tem a ver com o que você gosta. E tem podcast sobre tudo. A gente, quando estava lançando o Alociência, a gente achou podcast de temas extremamente variados. E o que é legal também é que você não precisa ouvir tudo de uma vez. Se o episódio tem uma hora e meia e você tem meia hora, você ouve meia hora, dá pause, vai fazer, vai viver sua vida. Teve um outro tempinho, volta lá, dá o play de novo e ele continua de onde você parou. Tem programas que a gente vai falar mais pra frente, daqui a pouco, de agregadores, que ele já faz isso automaticamente. Na hora que você tá ouvindo, por exemplo, no celular e abre no computador, ele já sincroniza e ele dá o play de onde você parou. Exato. Acho que até dá pra gente debater um pouquinho de como ouvir, né? Porque acho que é uma pergunta bem recorrente. Ah, como é que eu faço para ouvir o podcast? Eu falo, legal, programa de rádio, tá bom, mas aonde que eu acesso isso? Onde é que tá tudo isso? É, existem muitos lugares onde você pode ouvir um podcast. É, no nosso caso, do Alociência, e no caso de milhares de outros podcasts, você pode basicamente pelo computador, celular ou qualquer aparelho que tenha um acesso à internet. Por quê? Você vai lá, entra no site do podcast e no próprio site, se você entrar agora lá, por exemplo, www.alociencia.com.br, logo que você entrar, na página inicial, vai ter um episódio lá. Você clica nesse episódio, vai para a página dele. Na hora que estiver na página dele, é só clicar no player ali embaixo. Sabe aquele sinalzinho triangular ali que você clica para ouvir as coisas? Bastou clicar lá, você já está ouvindo o episódio. Ou você tem a opção de fazer o download. É, uma vantagem do download é que se você fizer o download, você pode colocar no pendrive, colocar em qualquer outro lugar e você não precisa mais ter o acesso à internet, né? Você precisa da internet para fazer o download. Mas uma vez feito o download, você pode ouvir na hora que você quiser também. Você pode ouvir no avião, você pode ouvir no carro, você pode ouvir numa trilha que você for fazer, qualquer lugar. Exato. Então lá, se você entrar no nosso site de novo, debaixo do player vai estar lá, download. Só clicar lá e baixar o arquivo. Aí você move o arquivo para onde você quiser. Se for o caso de um pendrive, se for o caso de algum outro aparelho, etc. Dá para colocar no pendrive para ouvir no carro, por exemplo. Exatamente. Ou, o que em geral, pelo menos é o que eu faço, é ouvir pelo celular. E aí pelo celular você tem a opção de baixar um aplicativo de podcasts. É, dependendo do celular que você tiver, um smartphone, ele já vem com alguns aplicativos de podcast. Mas se você colocar lá na sua loja, enfim, do seu sistema operacional, que você sabe qual é, você pode baixar lá diversos aplicativos e próprio agregadores de podcast. E o que é um agregador? Nada mais é do que um aplicativo que você abre e coloca lá todos os podcasts que você gosta. E aí, cada vez que esse podcast lançar um episódio novo, o próprio aplicativo, o próprio agregador, vai sincronizar e fazer o download do novo episódio desse podcast. Ou seja, você baixa um aplicativo no seu celular, um aplicativo que é um agregador de podcast, basicamente ele é um lugar onde ficam concentrados todos os podcasts, e você se inscreve no podcast que você quer. Você procura lá o Alociência, ou o Dragões de Garagem, ou o podcast do seu interesse,
e se inscreve. Vai estar lá, inscrever-se no podcast. Se inscreveu, à medida que o podcast que você escolheu lança um episódio, ele é baixado automaticamente e você pode ouvir a hora que você quiser. Posso fazer um adendo só? Uhum. Se você não encontrar esse podcast, o Alociência ou qualquer outro, no seu agregador, pode ser que ele não esteja diretamente vinculado. E aí como você faz? Você entra no site do Alociência ou no site do seu podcast, vai ter lá em algum lugar um ícone laranja que é o RSS, que tem formato de anteninha Wi-Fi. Sabe? Três ondinhas? Sim. Uhum. Então, clica ali, copia aquele link e joga aquele link no seu agregador. Em algum lugar vai ter lá, jogue o link aqui, o URL, que aí ele vai pegar os dados do site, então ele não necessariamente precisa estar vinculado, você pode colocar o que você quiser. Inclusive, no Windows Phone a gente não consegue encontrar o Alociência, mas consegue jogar o link lá e ele funciona bem. Exato, e tem vários aplicativos, como a gente disse. Tem o iTunes, tem o Podcasts, tem o TeaCast, tem o iCast. Aí você baixa o que você gostar mais e se sentir mais confortável. E se seu celular às vezes não tem muita memória, você não quer baixar, dá para você programar de baixar só alguns episódios ou baixar manualmente, você escolhe o episódio que você quer baixar. Enfim, é bem fácil assim, é bem intuitivo ficar mexendo nisso. Exatamente. E aí eu acho que se ficar alguma dúvida, se ficar alguma questão, eu acho que é legal que as pessoas venham conversar, ou mandem e-mail, ou põe na página do Facebook, que a ideia desse episódio era realmente facilitar o contato das pessoas com o mundo do podcast, porque é um mundo muito grande e que pode ser bastante útil, ainda mais na vida corrida que a gente acaba levando, né? Ah, é o que a gente já falou ao longo do episódio, mas eu volto a repetir. Com certeza vai ter um podcast de algum tema que você se interessa, assim. Se você colocar em qualquer agregador ou entrar em alguns sites, por exemplo, o TeaCast, que tem vários podcasts lá, você coloca, sei lá, culinária. Vai ter episódios, vão ter podcasts só falando sobre culinária. Se você quiser, por exemplo, culinária vegetariana, vai ter podcasts sobre culinária vegetariana. Se você quiser sobre cinema, sobre literatura, sobre teatro, sobre... Cara, tem um podcast só de dentistas, tem podcast só de médicos. Psicólogos. Tem um podcast que, se você tem problemas pra dormir, tem um cara com uma voz muito chata lendo uma história muito chata pra você conseguir dormir. A história é minimamente interessante pra você continuar ouvindo, mas ela é muito chata que você dorme e não se importa. Ou seja, o mundo do podcast é gigantesco e vai te fazer muito bem conhecer. É, e você ganha aquele belo tempo, né? Às vezes você, por exemplo, estourou a PEC 241, estourou algum tema... Se você colocar lá, vai ter algum podcast que vai, em uma hora e meia, te resumir os principais pontos que você precisa saber sobre isso. As principais polêmicas já vai ser um dos meios importantes a partir do qual você pode se informar, colocar uma parte da sua opinião, debater com outras pessoas. Então, é um meio bastante informativo, né? Então é isso, ajude essa mídia a crescer cada vez mais. Ela está crescendo no Brasil. Cada ano que passa, aumenta o número de podcasts ativos e aumenta o número de ouvintes. Então, nesse dia do podcast, a gente espera que esse episódio tenha sanado algumas dúvidas. Mas, caso essas dúvidas continuem, não hesite em mandar sua mensagem, mandar seu comentário, fazer sua pergunta. A gente está nas mídias sociais, nas redes sociais. Você joga lá Alociência, você vai achar a gente. No nosso site também, www.alociencia.com.br. Só mandar sua dúvida, sua sugestão e a gente estará pronto para te ouvir. Feliz dia do podcast! Uhul! Essa hora que você coloca palmas, parabéns. Parabéns a todos que ouvem, parabéns a todos que fazem. Parabéns àqueles que ouvirão. Parabéns àqueles que farão. E parabéns àqueles que nunca ouviram e nunca farão. Parabéns àqueles que fariam. Mas então é isso. Se você ficou com alguma dúvida ou quer saber mais sobre podcast, na postagem desse episódio vão estar lá alguns links para você se inteirar melhor com discussões mais aprofundadas sobre o que é o podcast. Então é isso. Não esqueça de seguir a gente nas redes sociais e até nosso próximo episódio. É pra falar? Você que sabe. Eu tô achando meio breguinha. Então tá, só não fala. Então beijos. Ou quando a gente tiver mais fichas.